último dia o status mudou do meu TCE e foi liberado para assinatura digital. E eu vou fazendo o tutorial aqui para você ver como é que foi. Nessa mesma página do lado tá escrito assinar estagiário. Então eu apertei em cima e tem essas três opções. A primeira opção é só ir lendo as instruções e fazendo certinho. Era para mim cadastrar uma senha aleatória de 6 dígitos, não pode ser sequência. Então eu criei essa senha, depois veio um código no meu e-mail, aí coloquei lá o código, criei a senha. Depois deu essa parte tudo certo, agora pode assinar o documento, que é a terceira parte. É bem rápido, gente. E nessa parte é bem simples. Ele me coloca numa abazinha e tá dizendo lá pra mim colocar o meu CPF. E depois a minha senha que eu criei de 6 dígitos, e daí tudo certo, já foi assinado. Só isso. Aí daí rolando pra baixo, tem como tu ver o TCE, né, o documento. Daí eu vi que a minha orientadora já tinha assinado, eu já tava constando lá, assim, gente, segundo, já tava constando que eu tinha assinado. E no mesmo dia caiu pra empresa também assinar. E quando eu vi que a minha assinatura já tava constando, eu mandei um WhatsApp pra empresa avisando pra ficar de olho no e-mail, porque poderia ser que no mesmo dia ia cair pra eles assinarem também. E pra eles não demorarem muito, porque, gente, eles responderam no dia 6. O meu estágio ia começar no dia 9, então precisava logo dessa assinatura antes do dia 9. Mas graças a Deus, no dia seguinte, foi sábado, dia 7, eu fui até a empresa pra ajudar o representante da empresa a assinar, porque ele não sabia como era. E nem eu sabia, mas assim, eu fui pedindo ajuda da minha colega, que ela já tinha feito. E foi na hora, eu ia tirando foto do que aparecia na tela do computador, logo que a gente abriu o e-mail. E daí eu ia tirando foto e ela ia me ajudando. Graças a Deus agora tem os guias, tem os passo a passo de como que faz, como que preenche, se você não sabe como a empresa assina. Deixei o link aqui do meu Drive, onde tá todos esses guias passo a passo, os documentos de finalização, encerramento do estágio. Então é só você clicar aqui embaixo na descrição do vídeo, no link Drive. Aí você vai ser redirecionado pra lá. E você pode também se prontificar pra ajudar. Foi o que eu fiz. E falei, olha, eu já assinei, pode cair hoje mesmo ou amanhã. Assim que cair no seu e-mail, você me avisa que eu vou estar aí pra ajudar vocês a assinarem. E foi o que eu fiz. E deu tudo certo. Depois das assinaturas, você pode começar seu estágio. Não precisa submeter. Já foi tudo feito. Só é estagiar. No dia seguinte, no sábado, eu fui até a empresa pra ajudar a assinar e tudo mais. Fiz o mesmo processo que eu fiz. E daí eu fui no centro pra comprar umas roupinhas. Se você não sabe, eu estou de mudança. Vou mudar pra outro estado. Então eu tenho que comprar algumas roupas. E estou. Vou mostrar pra vocês tudo nesse vlog. Tudo que eu fiz, tudo que eu comprei. E é isso. Eu gostei dessa. Bem confortável, bem quentinho. E essa eu amei. A minha cor, ela é tipo um nude, bem quentinho. Com essa outra aqui. Assim. Acho que eu escolhi aqui. Mas esse vinho também é muito bonito, olha. Thank you.
sei se eu comentei no vídeo anterior aqui do canal que eu vou me mudar de estado. Estou em processo de mudança. Mas se eu não falei aqui no canal, mas eu falei no Instagram, então quem me acompanha já tá sabendo que eu estava no processo de mudança, estou ainda. E já não estou no meu apartamento, que é nesse vídeo que você está vendo, de setembro. Estou postando agora em outubro. E eu estava separando as roupas que eu ia levar e as roupas que eu ia doar. E também mostrando para vocês as minhas comprinhas. Para onde eu vou é frio. E no decorrer dos meses, vocês vão ver nos vlogs aqui, vocês vão saber qual lugar para onde eu vou morar. Mas até então, é só isso. Eu não quis revelar, vai ter vlog de viagem sim. E eu tive essa pausa nos vlogs aqui por conta da mudança mesmo. Então, até nos estudos, eu não estudava todos os dias. Então, fiquei um pouco atrasada. E ainda estou atrasada. Mas é isso. Eu tô tentando conciliar as coisas. Mas é assim, gente. Já vendi tudo que vocês estão vendo dos meus móveis. Não estou mais nesse apartamento. Tudo que eu tinha já foi vendido. E eu estou só esperando mesmo a data da nossa viagem pra gente ir embora pra nossa nova cidade, nosso novo estado. Enfim, gente, aí esse vídeo é os primeiros dias ainda da arrumação da mudança. Então vocês vão ver aí as malas. Eu já tinha limpado algumas malas, comprei uma mala também. E eu vou mostrar pra vocês um pouco da arrumação. Muita coisa hoje pra fazer, hoje é quarta-feira, 11 de setembro, olha aqui a louça, por que que tá tudo isso? Ontem eu fiz brownie pra gente lanchar e Monteiro Lopes também, tá aqui nesse pote. Só que depois disso ficou algumas docinhas e também a gente tomou café e jantou. E eu falei, não, eu não vou lavar a louça porque eu preciso estudar. Se eu lavasse a louça, eu ia demorar pra estudar, então eu deixei isso aqui pro dia seguinte, que é hoje. Não tem problema, porque eu estudei e terminei um módulo, graças a Deus. E olha, eu vou mostrar pra vocês como que tá a mesa, que eu tava aqui estudando ontem à noite nessa mesa. Aí ficou desse jeito, eu não arrumei nada, eu vou arrumar ainda tudo isso aqui, mas eu vou começar pela louça aqui. Tá bem desorganizado. E vou começar a primeira arrumação da nossa mudança lá no escritório. Agora sim, lavei toda a louça, tá limpinha, deixei aqui secando e depois eu vou guardar. Agora, gente, tenho que arrumar esses materiais aqui lá no escritório. Oh,
Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Me perdoem por ser um vlog assim muito rápido e muita informação nesse vlog. Mas no próximo vídeo eu vou falar só sobre os estágios ou sobre o TCE, porque tem muita gente em dúvida ainda. Então eu vou gravar um vídeo, tentar explicar mais um pouco. Não esquece de dar uma lida aqui na descrição dos vídeos, apertar no link e baixar e tirar todas as suas dúvidas com os guias e passo a passo os modelos do encerramento do estágio. E não esqueça de curtir esse vídeo, de se inscrever no canal. Eu sei que os vídeos são muito informativos e ajuda muito vocês. E você me ajuda curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal. Me siga lá no Instagram e a gente se vê no próximo vídeo. Beijo!